Vem, Thiago. Let me wake up. Oh, my mind is wandering into that dimension again. Do you have a raw soul like mine? A high love. Earth is my blanket. I close my eyes. I disguise myself. But when the sun rises, I'm somewhere else. I'm somewhere else. Agradecer aí, Thiago, da Trfilmes aí, pela gravação aí dos três Vectra, né? Obrigadão por tudo aí, vou ver o que vai dar esse vídeo aí. Valeu, obrigado. Legal, valeu.